Olá investidores, Johnny aqui com mais um vídeo e nesse vídeo nós falaremos sobre o Blockverse NFT, o mais recente pump and dump do mercado. O que acontece? O inverno infelizmente chegou para o mundo das NFTs e o mundo em cripto em geral. Muitos projetos estão sendo mostrados como scams, rug pulls e que está trazendo muita negatividade e está deixando em baixa, graças a esses jogos, todo o movimento de NFTs, de games NFTs em geral. Então quer dizer que seu jogo preferido de NFT pode estar em baixa por conta de tudo isso que está acontecendo no mercado. Então eu, como um criador de conteúdo que fala sobre NFTs, eu tenho como obrigação falar sobre esses jogos também. Afinal, tem um ponto interessante aqui que eu tenho que falar sobre esse jogo, é que eles querem voltar. Simplesmente eles querem botar o capuz de que deu tudo errado para eles por conta de um erro deles, mas que eles vão voltar e vão trazer de novo o jogo e tudo mais. E quando eles fizerem isso, pode ser que outros criadores de conteúdo comecem a gravar sobre esse jogo e você entre nesse jogo sem saber o passado obscuro que ele tem. Então, o meu objetivo com esse vídeo é te informar sobre esse jogo, que tem uma proposta muito interessante e chamativa, afinal ele usa como base o Minecraft, então é um jogo que já traz uma popularidade por trás. E isso pode ser muito perigoso, porque você pode investir dinheiro nele e perder completamente. Afinal, quem faz o golpe uma vez pode fazer de novo. E pode ser até mesmo com outro nome. Mas o nome dele atual e o que foi levado todo essa polêmica é o Blockverse NFT, que é um jogo baseado num servidor de Minecraft, que no caso te pagaria para você jogar no jogo. Você teria a possibilidade de comprar as skins através aqui da OpenSea. Inclusive, eles conseguiram reunir 795 Ethereum. Isso é muito mais de $1 milhão. Então, eles simplesmente desapareceram. E os desenvolvedores deixaram aqui um recado aqui no Twitter, que eu vou ler aqui para vocês também, já traduzir. Mas o que aconteceu? Eles conseguiram vender todos esses 10 mil NFTs em 8 minutos, segundo eles, no dia 23 de janeiro. O projeto tem mais ou menos... Começou ali no final de dezembro e se estendeu até janeiro agora, né? O mês de janeiro. E nessa eles conseguiram um certo hype, tem 9 mil seguidores aqui no Twitter. Só que simplesmente eles desapareceram. E agora eu vou mostrar para vocês tudo o que aconteceu no desenrolar desse jogo. E vai ficar como um alerta para vocês. Afinal, como digo novamente, meu objetivo é trazer jogos gratuitos, play to earn para vocês. Mas a gente tem que entender também que o mercado é assim. Infelizmente, o mercado de cripto e NFTs em geral tem muita gente má condicionada e que quer ganhar seu dinheiro e simplesmente desaparecer, porque essa é uma questão de tecnologia. A descentralização é exatamente isso, né? Você pode criar um projeto como esse, desaparecer e ninguém vai saber quem você é. Podem rastrear sua carteira, mas não sabem seu nome, seu CPF, enfim. Então é é alto risco e muito volátil, então prestem atenção. Infelizmente o inverno dos NFTs chegou e a gente tem que estar preparado para tudo. Então o dinheiro que você tem para investir em NFT, por favor, seja um dinheiro que você possa perder. E a partir do momento que você começar a ganhar, pense duas vezes antes de reinvestir esse dinheiro. Garanto o seu, garanto da sua família, enfim. Bom, a gente está aqui no Twitter oficial deles e se você clicar aqui no blockverse.land, já vai ser direcionado para um site que não existe mais. Mas graças a uma ferramenta chamada Wayback Machine, a gente pode ir aqui para a página inicial, porque essa ferramenta você tem possibilidade de entrar em sites que não existem mais, graças a quem bateu o print aqui, né? Quem baixou a homepage e fez o upload aqui na Wayback Machine. Se você quer entrar em qualquer site, ver como é que é o passado histórico desse Wayback Machine, se tiver algum print aqui, uma captura de tela, vai aparecer aqui. Na época, mais ou menos ali por volta de 12 de janeiro aqui, né? Esse era o site oficial, que já tinha como para você conectar sua wallet. Era na rede Ethereum, então obviamente que as taxas seriam grandes, mas também a lucratividade seria melhor. Mesmo que você pagasse para ganhar, né, um play to earn for free, se você jogasse de graça, você conseguiria ganhar um pouco mais, porque pelo menos aquela gordurinha, um dinheirinho que cai em Ethereum, o Ethereum como é muito valorizado, poderia te dar bastante dinheiro. E baseado no Minecraft, obviamente que tem uma popularidade muito, mas muito grande. E aqui é a página inicial. Falava aqui sobre, eu acho que essas facções seriam guildas e tudo mais, 10 mil personagens que você comprava na OpenSea conectado aqui a sua carteira e você teria a oportunidade de jogar com essas NFTs.
um upgrade, você poderia fazer os upgrades. Não tem todas as imagens aqui, afinal, esse aqui é só um arquivo. O site oficial já caiu, mas graças a ele a gente pode ver. O nome do token que era utilizado era Diamonds. Então ele já tinha aqui na fase 1, não tem datas, mas na fase 1 já tinha sido lançado. E aqui temos a fase 2, que era de mintagem, que era, no caso, os NFTs. E aqui o resto do projeto. E aqui mais para baixo teria as outras redes sociais e o link aqui do OpenSea. O Discord já não existe mais, eles apagaram. O único que restou foi o Twitter. Afinal, eles deixaram o Twitter ligado para dar essa desculpa aqui barata, mas a gente vai ler já já. E aqui, como vocês podem ver, esse aqui foi o lançamento aqui, onde teve a venda das NFTs, que eram linkadas na sua carteira, obviamente, na rede Ethereum, e você poderia jogar com elas. Eles conseguiram lucrar aqui 795 Ethereum. As NFTs em si eram baratas, só que eles também conseguiram ganhar dinheiro com as revendas, né? Porque tem uma porcentagem de revenda aqui na OpenSea. E a gente pode ver aqui que no dia 22 de janeiro até o 23, olha o tanto de venda que teve. Foram mais de 400 Ethereum só de transação. E foi caindo e continua caindo. Mas mesmo assim tem gente que ainda está flipando, porque tem muita gente ainda que não percebeu que eles desapareceram. Bom, aí aqui a gente tem a desculpa inicial e tudo o que aconteceu. Vocês clicando aqui em Statement, aqui já, porque eu botei aqui para traduzir. E basicamente eles falam aqui: sentimos que devemos todos um pedido de desculpas e é muito importante uma explicação. O Blockverse deveria ser um grande projeto, pois antes do nosso lançamento investimos uma quantidade enorme de tempo e de trabalho para que desse tudo certo, né? Tudo foi totalmente legítimo. Nosso contrato foi verificado, a infraestrutura do jogo foi totalmente configurada e nosso lançamento correu bem, embora com alguns pequenos solavancos ao longo do caminho. Após o lançamento, fomos direto ao desenvolvimento contínuo da fase 2, que seria aquela lá do lançamento das mintagens, que seria dos NFTs. Uma futura expansão do Blockverse, que eles queriam ampliar, né? E em meio ao nosso desenvolvimento contínuo, falhamos em perceber que contei toda a field, que era a excitação sobre o jogo, né? Seria como se tropeçasse assim no lançamento, deveria ir mais devagar. Que estava acontecendo com infinidade de problemas, incluindo a taxa de gás, que era alta. Afinal, quando você faz um jogo em Ethereum, você tem que ter noção de que a taxa de gás é muito grande. Às vezes, para você fazer um swap ali da moeda Ethereum para outro token, custa $100 apenas o swap. Então, você tem que ter muito dinheiro para conseguir rodar um tipo de jogo desse na rede Ethereum. E não ser capaz de manter também a utilidade do token Diamonds. Gostaríamos de enfatizar primeiro que muitas dessas questões já fora do nosso controle. Não temos controle sobre o valor das taxas de gás, especialmente quando chegamos e começou apenas 30 minutos após o lançamento de outro projeto. E as capacidades físicas do servidor são limitadas e as limitações técnicas internas do Minecraft. Então, realmente, eles pegaram a build do Minecraft, pegaram o código-fonte do Minecraft e implementaram os NFTs ali dentro. Então, o erro já estava aí de você acreditar que pegar um jogo existente, colocar uma tecnologia nova sem nenhum apoio oficial da Mojang, daria certo, entendeu? Enfim, eles falam aqui sobre tudo o que aconteceu do Talk Diamond, da segunda fase. Infelizmente, ainda não houve uma chance de reabrir porque a situação só piorou. Embora tenhamos entregado tudo o que já foi permitido, entendemos que porque as pessoas podem estar descontentes com tudo o que aconteceu e sentimos a obrigação de manter o nosso jogo totalmente funcional online. Assim, planejamos reabrir no próximo dia, conforme planejado originalmente, e continuar trabalhando na fase 2. Por isso que eu falo mais uma vez que eu tenho uma obrigação de falar sobre esse esquema para vocês, porque eles pretendem reabrir. E se eles mudarem de nome? Então, se você às vezes pode bater de cara com um projeto que na verdade tem um passado totalmente obscuro por trás, que já roubou gente, que simplesmente desapareceu com milhões de dólares. Então, complicado. Estamos desapontando com, enfim. E é mais ou menos isso. Blockverse NFT, o Minecraft NFT é um scam. Então, se você se deparar com algum youtuber futuramente que venha falar sobre esse jogo, falando como uma dica de investimento, como uma dica de play to earn para você entrar, tome cuidado, porque se eles fizeram uma vez, com certeza vão fazer outra vez e assim por diante. Espero que tenham gostado desse vídeo, se foi instrutivo para vocês e que possa ter te tirado de alguma futura furada, se você estiver vendo isso do futuro, deixe seu like, se inscreva e até o próximo vídeo.